A Força Sindical faz ato aqui na Avenida Paulista contra os juros altos. Os manifestantes vieram pressionar os diretores que se reúnem hoje no Conselho de Política Monetária. As centrais sindicais defendem a redução da taxa de juros já nesta semana. Que os juros no Brasil é o maior do mundo, 14,25%. E isso acaba prejudicando a produção, acaba prejudicando o consumo, gerando desemprego no nosso país. Estamos com 12 milhões de desempregados. O protesto permaneceu concentrado na calçada em frente à sede do Banco Central em São Paulo. O ato convocado pela Força Sindical começou às 10 horas da manhã. O trânsito na Avenida Paulista fluiu normalmente e não foi interrompido. Um boneco foi inflado em protesto contra os juros, a inflação e o desemprego. Cerca de 100 pessoas participaram da mobilização. A manifestação durou mais de uma hora e acabou por volta das 11h30 da manhã.